Os pilotos, hoje em dia. É tudo transmitido. Já tá tudo liberado, né, uhum. Edu? Bom, muito boa noite pra boa você. Boa noite hein? pra você. Boa noite pra você em casa. Fecha aqui com a gente, hashtag Caderno de Esportes. Você pode e deve participar. Manda seu comentário, abre seu coração, fala sobre a expectativa pras quartas de final da Copa <laughs> do Brasil. Mexe com o coração né? do povo. Mexe com o coração. Aliás, é, daqui a pouco a gente vai falar sobre outras coisas que mexem com o coração também. Novo técnico no Santos. Né? E Cristiano Ronaldo, e as primeiras vezes. As primeiras vezes mexem com o coração. Daqui a pouco traremos as informações. As primeiras vezes primeiras no desde na Juventus. É evidente, mas como a gente começou falando de VAR na Copa do Brasil, vamos seguir na Copa do Brasil, Manu? Vamos embora, afinal amanhã temos muitos jogos e um deles é lá no Sul. O clima no Sul tá frio, mas a gente vai para lá agora para tentar esquentar o jogo. Afinal amanhã tem Grêmio e Flamengo pela Copa do Brasil e o nosso César Fabris está acompanhando tudo. Os dois lados estão aproveitando muito bem suas respectivas bases. Com esta missão e com a calça preta. A calça roxa do Cuca, com a qual ele foi campeão brasileiro com o Palmeiras, está no Museu do Palmeiras até hoje. Você acredita Edu, que <laughs> funciona é isso? Vamos ver. Ah, não, não acredito nas bruxas, mas que elas existem, existem, dizem os espanhóis. O pior é, que agora ele vai ter que usar calça preta. Não, se ele vai, falou vai. isso aí e está falado. Bom, Edu, vamos é, para o outro lado, vamos outro lado porque realmente a situação do Santos é tão. Tensa, e o outro lado sabe disso. O Lucas Silva falou hoje sobre o peixe que vai encarar o Cruzeiro e também sobre um colega de equipe que tem dia que tá bem, tem dia que não tá. Vamos ver. Do é. E eu quero mais participações aqui na hashtag Cadernosportes, hein? Tem gente que tá relembrando aqui é a época. Pré-histórica, né, do... Não, brincadeira, não é pré-histórica, não. Daqui a pouco vamos ler os comentários da galera. Daqui a pouco a gente fala também de Corinthians, teve apresentação por lá. Daqui a pouco a gente fala das primeiras vezes de CR7. É... Olha que coisa mais linda. E a gente vai falar de São Paulo também, tudo depois do intervalo, ainda no caderno dos esportes. Não use sair daí é que já. a gente volta já. Obrigado, Marcelo Beckler. Valeu, Beck. O sol europeu do verão. É agora a gente volta para o inverno brasileiro do uhum. porque tem gente participando aqui também na uhum. hashtag eu falei que tava rolando provocações aí sobre a é, Copa do Brasil